Oi, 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 eu sou Sheila Ferreira Animania e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer o nosso pratinho d'água, tá? Ó, pra nós tá levando no passeio com a nossa mochila, que a gente já fez o vídeo, com o nosso porta-ração, que a gente também já fez o vídeo, e com o nosso porta-garrafinha d'água, que a gente também já fez o vídeo. Então a gente vai estar fazendo essa peça aqui, ok? Ó, depois de pronto. Depois que você dá água pro teu bebê, tu vai colocar o elástico assim e ele vai caber direitinho na tua mochilinha aqui dentro, ok? Vamos estar fazendo ele então. Mas antes de nós ir lá fazer a nossa peça, eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal que se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado, ok? E compartilhe os nossos vídeos, tá bom, gente? Lembrando que essa mochila e todos os acessórios dela, o molde da mochila e todos os acessórios da mochila aqui, o porta-ração, o pratinho e o porta-garrafinha d'água estarão lá no grupo online, aquele grupo que você paga R$ 35 a primeira parcela e depois R$ 15. E todo mês eu disponibilizo um modelo totalmente graduado lá para você. Já estamos com mais de 20 modelos, ok? E também eu, em alguns meses, algumas datas comemorativas, eu dou de presente para o pessoal do grupo um molde bônus. E esse mês eu dei um molde do dinossauro. Mês que vem eu vou estar dando, vou estar disponibilizando lá um molde da mochila e todos os acessórios dela, ok? Para o pessoal do grupo online. Se você quer participar, é só me chamar. Os contatos estão aqui embaixo. Tá bom, gente? Então vamos lá fazer o nosso pratinho de água. E vem comigo, roda a vinheta, bora lá! Oi, gente! Hoje nós vamos fazer o último acessório da nossa mochila, que é um bebedouro de água, tá? É para levar na mochilinha também. A gente vai fazer um pratinho pro nosso bebê tomar água. A gente já fez a mochila, o porta-ração, que também é um comedouro, né? E fez o porta-garrafinha d'água. Agora a gente vai fazer um comedouro, um bebedouro de água, né? Um pratinho pro nosso bebê tá tomando água. Vem comigo, vamos lá, é rapidinho, é já. Vamos primeiro te mostrar o que a gente vai usar, ok? Então, vamos usar esse molde, né? Esse molde você vai talhar uma vez no tricoline, no tecido que a gente usou, a bolsa, que fez o porta-garrafa, o porta-ração, então, o tricoline, né? Esse aqui, gente, é o courino, tá? A gente vai talhar uma vez. Se você tiver aquele tecido, aquele material Teflon, onde a gente faz as bolsas térmica, né? Aquele material que a gente faz as bolsas térmica, seria legal você pôr também, tá bom? E a gente vai usar a metalacê, né? O velho e bom tecido de cama. Esse aqui você vai talhar uma vez metalacê e duas vezes no courino, ok? Lembrando, esse aqui é o pratinho d'água. Lembrando, gente, que se você tiver o Teflon, aquele tecido que você faz bolsa térmica, é ótimo, tá? Você também vai precisar de filete, tá? Filete de tricoline, ok? Passar uma costura aqui, gente, ó, juntando as peças, ok?
corta o excesso, que o forro sempre é maior, eu já falei pra vocês. Agora, reserva esse ali, vamos pegar esse aqui. Vai pegar o metalacê e fazer uma costura aqui. Fez a costura aqui no metalacê, vai fazer a mesma coisa com esse aqui, tá? Aqui. E vai fazer uma costura aqui, tá? Fazer uma costura aqui de fora a fora. Agora, você vai virar como se fosse um punho, né? Você vai virar assim. Como se fosse um punho. E vai pegar esse metalacê aqui e vai colocar no meio. No meio. Vestir ele aqui, tá? Costura com costura, certinho. A gente vai passar uma costura de segurança aqui. Então, ficou assim. A gente vai na overlock, né, pra dar uma limpeza aqui e já volta. Então, tá aqui, né, passado overlock. Agora, a gente vai colocar essa peça aqui, tá? Bora lá. Então, ficou assim, né? Agora, a gente vai pregar o nosso filete e já vai colocar o nosso elástico aqui, tá? Ó, vamos colocar o nosso elástico aqui. Esqueci de falar pra vocês que a gente ia precisar de um elástico. Por que o elástico? Porque depois, a gente, depois ele pronto, ele tá quase pronto aqui. Você vai fechar com esse elástico aqui, ó. Você vai dobrar ele pra cá, tá? Dobrar certinho, né? E vai dobrar ele pra cá. Dobrou ele pra cá, você coloca o teu elástico aqui, ele fica preso. Tá? Pode colocar um elástico menor também, né? Outro. Ó. Tá fechadinho. Cabe na mochila. Né? Ele cabe tranquilamente na mochila. Você pode dar ração aqui, como você pode dar água, né? Ó, depois você quer dar água pra ele, você abre, tá aqui o potinho pra dar água. Agora, vamos passar o nosso filete aqui embaixo. Cadê o filete? Tá aqui o nosso filete. Vamos dar acabamento, ter, acabar com a nossa peça aqui. Ó. Vou passar o nosso filete aqui embaixo agora. Vamos abraçar aqui, tá? Esse é o nosso último passo aqui pra nossa tigelinha.
corta o excesso. E aqui você dá acabamento aqui. Então, tá aqui, gente, ó. Pode pôr água aqui dentro, não vai vazar. Porque isso aqui é corino, ele não vai vazar. Se você colocar o teflon aqui, vai ficar mais firme, né? Aí, pra você guardar. Isso aqui é o porta pro teu bichinho tomar água, tá? Pro teu bichinho tomar água. Ele tomou água, você vai guardar. Pronto, pode guardar na tua mochila junto com as outras, com os outros acessórios. Que maravilha, né, gente? Olha só, essa ideia me surgiu do nada, assim, né? Olha só. Então tá aqui teu pratinho da água, né? Esse aqui a gente já fez no outro vídeo, né? E esse aqui também. Você tá passeando, dá ração pro teu bichinho, tira da mochila teu pratinho. Teu porta-ração, né? Tua porta-garrafinha, que a gente também já fez no outro vídeo. E vai dar água pro teu bichinho. Coloca água pro teu bichinho tomar. Ok? Olha só. Teu bichinho tomou água. Tudo certinho, comeu ração, tomou água. Vamos guardar as coisas, né? Aqui eu tenho um porta-ração maior, né? Que é do tamanho. Aí você vai guardar o porta-ração assim. Aí. Olha só. Fácil, né, gente? Aí coloca dentro da mochila. E tá pronto o nosso kit. Ok, gente? Eu espero que tenham gostado. Olha só a nossa garrafinha. Eu espero que tenham gostado. O vídeo de hoje foi o nosso pratinho de água, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui de joinha aí pra nós e compartilha o vídeo, ok? E até a próxima, gente. Lembrando que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Beijos, até a próxima. Tchau, tchau.